É possível que durante décadas, ou até por gerações, o caso Lázaro seja narrado em detalhes. Poucas vezes na história a imprensa se dedicou tanto a cobrir e divulgar uma caçada humana com ares de uma tétrica novela ao vivo e em cores. Entre as diversas bizarrices, que incluíram até briguinhas infantis e muita desinformação, jornalistas terminaram por descobrir que existe no Cerrado Goiano um sujeitinho miúdo batizado de Micuim, e que não dá moleza. O carrapato Micuim, filho raivoso do carrapato Estrela, tem uma picada peculiar, age com muita rapidez, provoca coceira incontrolável, inflamação e até febre. Olho no olho, o interessante dessa história foi que muita gente boa da cidade, acostumada a perfumes, pijamas de seda e mordomias, a princípio não acreditou no alerta de policiais e de matutos goianos que conhecem a riqueza e as armadilhas do Cerrado. Acharam que era para assustar e impedir uma cobertura mais de perto. Estão se coçando e lamentando até hoje.